Afinal, por que o Caillou não tinha cabelo? Será que ele realmente tinha câncer? Bom, podem ignorar essa lenda urbana, porque o motivo não tem nada a ver com isso. O Caillou tá muito bem de saúde, obrigado. O motivo dele ser careca, na verdade, está relacionado à sua série de livros. Pra quem não sabe, nessas publicações nós podemos acompanhar o crescimento e o desenvolvimento quase mês a mês do personagem. E como na sua primeira aparição, que foi nesse livro aqui, publicado em 1989, ele surgiu como um bebê de 9 meses careca, os produtores então decidiram mantê-lo sem cabelo, para não descaracterizar o seu design e deixá-lo irreconhecível. E apesar do pessoal mais velho achar estranho, os produtores garantem que as criancinhas não estão nem um pouco incomodadas com esse detalhe. Mas e você? Acha que o Caillou ficaria melhor se tivesse cabelo?